meu nome é Mateus, sou aluno do, do professor Nelson Barbosa, do curso de elétrica, é, eu fiz o curso, gostei muito do curso, fiz o curso umas três vezes, <laughs> voltei para ver o curso todo, fiz o curso de novo, depois voltei e fiz de novo, estudei muito, estava começando na área, nunca tinha mexido com elétrica e já tô aí no, uns dois meses já trabalhando com elétrica e eu comecei por conta própria, sem trabalhar com ninguém, pegando pequenos serviços e fui de pouco a pouco crescendo aí, tá? Hoje eu já peguei bastante serviço, eu tô com a agenda já marcada de uma semana já para frente, com vários clientes. E o mercado é muito bom, tá? Valeu, galera, abraço para todo mundo aí. Pode entrar que o negócio é bom, professor muito bom ensinando é na prática, tá? Na residência dele, não é no quadro e nada. Ele até passa alguma coisa no quadro, mas depois joga para fazer na casa dele, tá? Valeu, galera!